Olá, sejam todos bem-vindos. Eu sou a Caroline da Estrela Dourada Terapias e hoje eu estou aqui para dar uma explicação por que que você deve saudar a trunqueira quando você chega no terreiro. Roda a vinheta. Bom, vamos lá. A trunqueira é o campo de força das entidades da esquerda. Por isso, sempre deve estar firmado na entrada dos terreiros. Ela atua como um imã que puxa as energias negativas das pessoas e do ambiente. E também podemos chamar ela como para-raios, onde essas mesmas energias são direcionadas para serem tratadas. Dentro da trunqueira, normalmente é utilizado o assentamento, né? Entidades firmadas, Exus catiços firmados lá, para que eles possam realizar o trabalho deles. E esse assentamento também é uma energia forte que potencializa a energia daquelas entidades que estão na casa, que trabalham na casa. Entidades da esquerda, Exu, Pombagira e Exu Mirim. Quando a pessoa chega no terreiro, ela deve saudar a trunqueira, porque além de puxar essas energias negativas daquela pessoa, antes que ela participe do trabalho espiritual, também é um processo ritualístico em vários terreiros de Umbanda. Eu acredito que seja em todos, pelo que eu conheço e pelo que eu já visitei em terreiros. Então, é de praxe você entrar no terreiro e saudar a trunqueira. O ato de você saudar Exu, Pombagira e Exumirim seria como se eles te dessem permissão para entrar no local, para entrar para o trabalho, com um risco menor do que haja interferência por espíritos negativos e para a proteção de todos. É ele que guarda e protege todo o trabalho da Umbanda ali realizado, assim como os médiuns e a assistência. Então, quando ocorre algum momento que você chega no terreiro para trabalhar ou até mesmo para participar, né, na questão da assistência, para passar com alguma entidade, para pedir orientação a alguma entidade, você, que é médium, sempre pede licença para entrar nesta casa espiritual, desde a porta de entrada, independente do local onde fica a trunqueira. Você sauda a trunqueira, salva os guardiões daquela casa, Exu, Pombagira, Exu Mirim. Não é necessário que você fale o nome de todos, né? Porque normalmente são firmados várias entidades da esquerda para segurar aquela energia. E ali você pode conversar também com essas entidades, pedindo proteção, pedindo abertura de caminho, pedindo para que elas limpem sua mente, seu corpo, seu espírito, para que elas te auxiliem a encontrar o melhor caminho para aquele momento na sua vida. Enfim, é um momento que você tem também para conversar com eles e deixar todos os seus problemas ali para que eles possam te auxiliar nos seus caminhos. Então, por isso que você deve saudar a trunqueira ao chegar no terreiro. E faz parte de uma questão ritualística na maioria dos terreiros. E eu acredito que essa seja a explicação que talvez você que está iniciando na Umbanda precise ter nesse momento. Gratidão. Se você gostou, curta, compartilha com seus amigos, irmãos de fé e até a próxima. Axé.